Não. É, como um peixe, como um peixe. Ai. Oh my god. Olha, Henrique, olha aqui os produtos que eu te compro. Imagina, o personagem é horrível. Henrique, olha isto. O quê? Que fazes isto assim? Isso é o quê? Da Boela. Ah, sim. Deixa eu ver em terceira pessoa. Spam é L2. É mais pertinente aqui. Ei, Lucas, olha isto. Agora é que eu reparei que ele tem uma corrente. Oh my god. Tá bom. Tá bom que tudo é. Tá.
Estou a ir. Oh. Henrique? Henrique! Tu estás parvo? Amor do pai? É, está bem fixe. Muito bem, fixe. Muito bem. Podes pôr uma das teias. Qual é que era esta? Outra. Oi, caralho! Lucas, somos amigos. Lucas, nós somos amigos. Toma, foste o primeiro. Toma. Perdeste, foste o primeiro, não é fácil. Toma. Arrega. Diz. Olha aqui isto. Ela tipo estava-me a falar dele e estava a perguntar se eu o conhecia. Eu disse que não e ela: o quê? Não o conheces? Tu não conheces o Billy Idol? Pois perguntas se ela conhece os shows do Bloodborne? O quê? Não conheces os shows do Bloodborne? Bem. Vai-te doer os olhos. É tipo um flashback. É tipo uma flashback. Correntes, tipo... Ah, não. Sim. Ah? Mas vai tornar em tempo. Ah. Sim. Oh, isso é mau, é feio. Porquê? Por não ter tido um pai que me violasse, foi? Aí. Então tu faz isso? Faz isso. Mas já mentira, ou não? Eu apenas inventei uma coisa. Não, eu apenas citei uma coisa que eu disse. E o Rodrigo, pelo visto, ficou todo excitado. E tu depois tu disseste isso, então... Rita!
Filipe, queres ir ver? Não, Filipe, já chegaste a platina. Já. Olha aqui! Parabéns, Filipe. Parabéns. E para, cuidado. Não saltes mais, não saltes mais. Então, Filipe. Vai ficar possuído por ti. A construção das pontes seguras é o menos. Eles atacam. Esse aí não atacam. Tipo. Filipe! Agora já sabemos que esta lava é profunda. Estava a testar a profundidade, estás a ver? Aí! Olha aquele. Olha aquele ali. Ya, está tipo ali sozinho. Coitadinho! Aí! Bora acabar com o sofrimento dele. Eles estão a atacar, eles estão tão boas por cima de mim. Deixa eu ver os emotes, deixa eu ver os nossos prays, que vai ser fixe. Estou-me a sentir frágil. Oh my god, socorro! Olha para mim com um ar ameaçador. Esta é música. Tom pá, queres porra? Eu fugi. Também eu. Oh, se fugir. Flipa? Ah! Deu-me uma espadada! Riu-se! É pá, eu odeio! Acabou, vou fazer dancinhas para o TikTok, tchau! Eu tenho que fazer uma mina para mim, por favor, alguém grave isto! Eu vou gravar! Por favor. Só depois. Epa! Deus. Há alguma coisa escondida? Aí! Olha aqui isto. Só tem um bocado assim. Tipo, tu tem. Quando tem dois, podes ficar com o outro enquanto o gol não é feito. Ai! Oh! Ai!
Oh my god, como é que eu falo? Bora? Sim. O meu cavalo? Sei lá, o teu cavalo. É pá, estás a brincar com isto? Olá. Olá. Fui-me a 10 para fazer valeta russa.